Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse apartamento localizado aqui na Travessa 1 São Nicolau, em Canoas. Aqui nós estamos na sala, porta de acesso. Apartamento novo, né? Nunca foi habitado. Então, todo ele num excelente estado de conservação aí. Aqui a sala, muito bem iluminada, uma excelente ventilação natural. Aqui a parte da cozinha, né? Temos aqui a torneira, espera para a pia. Todo revestimento em azulejo aqui na cozinha. As tomadas aí, muito bacana a estrutura. Ele é um apartamento de um dormitório, então aqui a gente tem o dormitório. Olha aí como é excelente a iluminação natural. Então primeiro aqui o dormitório. Aqui no banheiro nós temos a pia, sanitário, espelho, box de vidro e chuveiro elétrico. Todo o revestimento em azulejo aí no banheiro. E aqui nós temos uma varanda, né, uma sacada, né, com área de serviço, com tanque, espera para a máquina de lavar. Aqui uma churrasqueira também, olha só que bacana. Vamos voltar para a sala. Então é isso aí pessoal, se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.